Pessoal, a Páscoa aqui no Buriti Shopping tá mais gostosa do que nunca. Nós estamos aqui na Floresta dos Coelhinhos. Olha quanta animação! Nós estamos aqui com a Roberta e ela faz parte do departamento de marketing aqui do Buriti Shopping. Roberta, você pode mostrar pra gente como é que é a floresta? Claro, vamos lá conhecer, a gente está com muita novidade. Esse ano a Páscoa é a Floresta dos Coelhos, tem oficina de chocolate, tem oficina de pinturinha, tem desenho, muita coisa divertida para vocês. Vamos lá! O que as crianças fazem nesse ambiente? Então, aqui acontecem as oficinas. Aqui você vai poder brincar com pinturinha no rosto, também tem desenhos nos papéis para você pintar coisas de coelhinho. E depois tem a oficina de chocolate, onde a criança sai com um ovinho de Páscoa e leva para sua casa. Aí as oficinas funcionam de sexta a domingo, das 2 às 8 da noite. Então, Vini, aí aqui, vamos lá, que agora aqui é o passeio da ponte na nossa floresta. Cuidado aí, vamos lá. E quando a gente chega aqui no final, ainda tem os brinquedos. Aqui tem o trenzinho, que a criançada pode participar, tem a motinha, ainda tem uma roda gigante, ó, lá em cima, que a criançada pode se divertir aqui na Floresta dos Coelhos do Buriti Shopping. Essas atrações vão ficar abertas até o dia 7 de abril. Para mais informações, basta entrar no site que está aqui no seu vídeo. Roberta, muito obrigada pela sua participação aqui no nosso programa. O Buriti que agradece. Essa é a programação de Páscoa, essa Floresta dos Coelhos. Venham vocês também participar e a gente deseja um Feliz Páscoa para todos vocês, tá bom? Agora, eu e a Anne que vai curtir um pouquinho de tudo isso. Tchau!